Qual contra a linda moça policiana, consolação extrema da mãe velha, porque a sombra daqueles a condena, com o ferro o do pirro se apelha. Se aparelha, mas ela os olhos com que o ar serena, bem compaciente e mansa ovelha. Na miséria mãe posto, que em desce, ao duro sacrifício se oferece. Do ya, do ra, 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 do